É com essa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, pessoal, eu vim fazer um inbox rapidinho para mostrar para vocês aqui os seguidores do meu canal, tá, galera? Eu já trouxe outros modelos de smartphone aqui. Se vocês olharem na playlist do canal, vocês vão encontrar. E agora, eu vim trazer esse aqui da Xiaomi, galera. É isso mesmo, é o Redmi Note 10 Pro Max, tá, galera? Esse aqui tá top, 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 galera. Ele tem 8 GB de memória RAM e 128 de armazenamento. Vindo aqui para a parte de trás, pessoal. Como vocês podem ver nessa parte aqui, ó, ele tem 108 megapixels de câmera, galera, tá? E 120 Hz de AMOLED, dual display HDR10, suporta HDR10, tá, galera? Aqui assim, como vocês podem ver, tá? Ó, eu não abri, tá lacrado ainda. Eu vou abrir junto com vocês. Como vocês podem ver aqui, não quebrei o lacre, tá? É Snapdragon 732G, 5020 mAh de bateria, tá? Aqui, como eu falei para vocês, esse modelo é 8 GB de RAM e 128 GB de armazenamento, galera. Foi fabricado na Índia, tá, pessoal? Esse aqui não é o um modelo chinês. Foi fabricado na Índia, mas é uma versão global, tá, pessoal? Então não esquece, é global. Vai ter um idioma aqui é, da sua região, tá? Vai ter o um nosso nosso idioma, beleza? Vindo aqui o lado, aqui a caixa tem só a marca, tá? Aqui tem o código dele e não tem muito o que se mostrar, beleza? Como vocês podem ver aqui, vem frisando mesmo que ele é fabricado na Índia e 108. Mega Pix, tá galera. Vai ficar beleza, beleza, beleza. Nossas gravações aí pro canal, tá bom? É, vou estar tá tirando ele aqui da embalagem, ver o que ele tem aqui, o que é que acompanha aqui e ver se tá tudo certo, né? Como eu comprei pela internet e não vi uma pedra dentro aqui, né? Não é isso? Então, como vocês podem ver, eu vou frisar novamente que tá todo lacradinho, tá? Isso serve também para eu mostrar pra loja se teve alguma alteração ou não. E agora vamos quebrar o lacre, né? Quando a gente compra um produto pela internet, corre o risco de se prejudicar, tá bom? Então, vamos lá agora ver se veio tudo certinho. É, galera, veio sim, tá aqui o aparelho. Tá? vou deixar a caixinha aqui de lado vamos ver aqui agora o que é que acompanha tá veio aqui pessoal a chave de gaveta tá veio aqui manual para se dar uma olhada veio aqui uma capinha de silicone pessoal para proteger o aparelho tá é, tem muitas pessoas que não gostam de utilizar essa capinha eu vou estar tá utilizando tá porque o meu trabalho do dia a dia as mãos nem sempre estão tá totalmente limpa tá? Então, gostei, tá? Então, como vocês podem ver, temos aqui a chave de gaveta, a capinha de silicone. Vamos deixar ele aqui pra gente olhar daqui a pouco, galera. Vamos lá. Tô empolgado, viu? Não é um vídeo detalhado, mas simplesmente mostrando o que eu adquiri. E se você tiver vontade de adquirir, esse é o momento, né? Tá? Agora aqui, ó. Veio um carregador, pessoal. Vamos começar por ele. Esse carregador aqui, ó. Ele é um carregador de pino grosso. O que quer dizer com isso? Ele só vai acertar tomada de 20A. Porque ele tem uma espessura aqui, ó. Grossa. Então a Índia deve utilizar esse padrão aqui de tomada. Já que no Brasil, não. Eles usa um outro tipo de... de tomada. Que é mais fininho aqui, tá? E ele é um carregador aqui, ó. De. Deixa eu ver se eu consigo ver os watts aqui para falar para vocês, mas eu creio que é 33 watts. Ele é um carregador turbo, mas aqui não informa watts. Beleza, galera? Mas ele é um carregador bem rapidinho, tá? E bivolt, tá? Tanto faz 110 como 220, vocês vão conseguir funcionar na sua localidade, beleza? Uns falam 127 V, né, mas eu costumo chamar 110 V e ou 220, tá? E temos aqui também, pessoal, um cabo tipo C, tá, pessoal? Top, top, top. Olha a cor que é. Esse aqui, ó, essa cor laranja, geralmente as pessoas chamam Q3, Q3, mais ou menos isso, se eu não me engano. Ele é turbo, bem rápido mesmo. Quem tem carregadores nessa tonalidade aqui de cor, sabe que ele é bem mais rápido, tá, pessoal? E é isso aí. O cabo aqui deve medir em média de 1 um metro, mais ou menos isso. Dois pedaços aqui de 50 centímetros, 1 um metro. Não tem mais o que se mostrar aqui na caixa. Então vamos deixar aqui o carregador e o cabo de lado. E vamos ver se ele tem uma carga aqui para eu ligar o aparelho junto com vocês. Tá? Lembrando a vocês que simplesmente não é um vídeo detalhado, é simplesmente eu estou apresentando para vocês o aparelho, galera. se parece coisa de cinema, tá? Vou tá tirando ele aqui. Vou tirar essa esse essa essa placa aqui do meio, né? Para não tá deixando o meio dele aqui disponível. Tá, pessoal? pera aí, rapidinho. Código meio aqui a gente guarda na caixa. Agora, pessoal, pense, pense aqui, pessoal. Vou trazer aqui mais perto de vocês. Olha que beleza de celular, pessoal. Esse celular, ele é grande, parrudo. É um celular enorme. Como vocês podem ver aqui, ó, ele é um celular grande. Olha esse foco de lente, pessoal. É a principal de 108 megapixels, tá, pessoal? E as outras aqui, ó, eu não me lembro bem, mas deixa eu ver se vem falando aqui na caixa para falar para vocês certinho. As configurações de câmera. Não vem falando aqui a especificação de câmera. Mas tem pessoas aí que faz vídeo aqui da desses aparelhos Xiaomi. Que faz detalhado mais, né? Eu aqui não estou fazendo um vídeo detalhado. Sem contar que eu não conheço o aparelho. Eu vou passar a conhecer ele agora. Eu ainda não trouxe nada... É, de smartphone Xiaomi aqui para o canal, nenhum outro modelo, esse é o primeiro que eu estou trazendo, então eu não tenho uma precisão em falar para vocês detalhe dele, mas foi o que eu gostei na hora de pesquisar, tá? Temos aqui pessoal, na parte de cima, o fone de ouvido que não acompanha, tá? Temos aqui uma saída de som estéreo, temos aqui umas pontinhas aqui de é, sinal ou de entrada de áudio e o outro aqui de infravermelho. Temos aqui o botão de volume e temos aqui o sensor biométrico, né? A leitura digi é, da, digital aqui, tá? O sensor biométrico. Na parte de trás, temos aqui flash, né? Temos aqui o um nome Ultra aqui, que eu tenho que ver o que é. Temos aqui um pequeno nome aqui, Redmi. E eu vou estar... Tá ligando eu acho que para ligar ele é no mesmo lugar onde você faz a leitura biométrica tá isso mesmo galera ele ligou pessoal vamos esperar ele carregar vamos configurar e ver ele ligado tá pessoal se ele não tiver carga eu carrego aqui um pouquinho e a gente dá continuidade mas o intuito desse vídeo aqui é mostrar para vocês que vocês que têm vontade em adquirir, pode adquirir que a primeira impressão é top, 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 top. Vamos lá para vocês ver que por ele ser indiano ele vai ter, ó, ele já vem aqui com a MIUI 12.5, tá pessoal? No... Se vocês pronunciam quem é os fanboys aí da Xiaomi? Se a palavra é mil 12.5. Beleza? Ó, de cara aqui, o idioma português. Tranquilo? Bateria aqui, ó. ele está com 59% de carga. Beleza? Vou continuar. Brasil. Né? Seleção, escolha a sua região: Brasil. Vamos lá. Termos de privacidade: Concorde com o termo de privacidade. Procurando o cartão, sim. Que não tem, né, pessoal? Que eu só vou ligar ele aqui para mostrar para vocês. Tá? Vamos continuar. É, rede Wi-Fi: Se eu conectar o rede Wi-Fi aqui, ele precisa atualizar. Ele vai atualizar. Tá bom? É, ele tem aqui a 5 GHz e a 2.4. Eu vou conectar aqui para início aqui na 2.4 rapidinho e a gente dá continuidade, tá? Talvez ele precise fazer algumas atualização. Vamos lá? Conectado aqui, pessoal. Acabei de conectar aqui na rede Wi-Fi, a 2.4 mesmo. Vamos prosseguir. Preparando o smartphone. Enquanto ele prepara, pessoal, vou colocar a capinha aqui. Só porque eu quero deixar ele aqui com a capinha já para ver como é que é, né? Copiar dados, tá? Eu, pessoal, eu vou pular essas etapas toda, porque simplesmente só vou mostrar para vocês ele ligado, beleza? Então, aí comigo. Depois eu volto, restauro ele a configuração de fábrica e faço a configuração da minha forma, tá bom? Vamos pular. Vamos pular. Mais. Mais. OK. Faça login na sua conta MIUI, tá? É, esse login aqui, pessoal. Eu vou pular também. Mas quando eu for configurar ele pela primeira vez que não esteja gravando, eu vou fazer todo o procedimento, tá? Porque é necessário você ter uma conta dessa aqui da, da Xiaomi, tá bom? Vou pular aqui. Entrar na conta me permite que você utilize o serviço da Xiaomi. Pular essa etapa mesmo? Sim, vamos pular. Vamos lá. Definir uma senha. Vamos lá. É, no início eu não vou digitar digital aqui agora que talvez demore. O bloquear bloquear apenas a tela. Vamos colocar um pin aqui. Pronto pessoal, coloquei o pin e agora está me perguntando aqui qual o tipo de área de trabalho que eu quero. se é essa aqui com gaveta, tá? Ou se é essa aqui. Beleza, jogando pra lá e para cá. Vou jogar aqui no modelo clássico, tá bom? Configuração concluída. Vamos lá. Carregando os apps. Pronto. Tá ligado. Esse é o aparelho top da Galáxia, pessoal. Top, top, top. Eu gostei, ele é um aparelho rápido, tá? Vamos ver aqui na configuração aqui. Configurações. Atualização aqui, ó. Ele tem atualização. Tá? Vai pedir para atualizar. Vamos descer um pouquinho aqui. Plano de fundo, senha, proteção, app's, configurações adicional. Conta My, tá? Mi, conta Mi. Sobre o aparelho. Mostrando aqui para vocês o aparelho aqui. Ele tem a MIUI A 12.5.2, 16 GB de armazenamento ocupado. Redmi aqui em cima aqui, ó, como vocês podem ver, Redmi Note 10 Pro Max, tá? A versão do Android, tá? A 8 GB de RAM e a CPU Octacore Max 2.3 GHz. Dá para ver aí, né, pessoal, que o menino é monstro. Fabricação, última atualização, um dos quatro de 2021. Beleza? Armazenamento interno, tá aqui 128 GB disponível 111. Beleza, pessoal? É... Eu não tenho muito o que mostrar para vocês aqui agora nesse aparelho, porque eu vou configurar ele do meu modelo. Mas é isso que eu queria dizer para vocês. Se inscreve no canal, deixe seu like e sejam todos bem-vindos. Tamo junto.